Aí tá o círculo aqui, dá o drift. Se liga! Que isso, irmão! Nenhum Velozes Furiosos é capaz de reproduzir essa cena aqui, mano. Vocês viram? Toma, malandragem. Toma, tio. Olá, pessoas, eu sou o RubyDog, ScarnaJS, sejam mais que bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez, senhoras e senhores, lhes trago Sleeping Dogs. Sim, sejam muito bem-vindos, vocês, senhoras e senhores, ao ano de 2012, porque estamos jogando aqui Sleeping Dogs na sua versão original do PlayStation 3. Olha que gostoso esse joguinho. Opa, tem alguém me ligando? Ah, não, eu abri o menu aqui. Eu esqueço que o menu abre pelo celularzinho aqui, tá ligado? Aí eu... De vez em quando ele pega o celular, eu fico assustadinho aqui. Certo, aqui a gente não tem nenhuma roupa, né, de diferente. Eu tô ligado que na versão do PS4 tem várias roupinhas, dá pra deixar ele sem camisa. Olha que bonitão, olha que gostoso. Mas vamos deixar ele de camisa, pode estar frio, né? Ele pode se resfriar. Ih, rapá, não, peraí, não, calma, calma. Ih, tem cuequinha? Então vamos... Estilo como? Estilo pra treta. Ah, irmão, agora tá sucesso, hein? Fala aqui agora, no meto bronca em todo mundo aí. Tá, aqui dá pra colocar um reloginho, que é pra, pelo menos, eu não perder a hora, né? E tem slots aqui pra salvar roupitas. Mas eu acho que eu vou deixar nesse estilão mesmo aqui, sem nádegas. Porque aí, ó. Eita, rapaz, agora tô arrasando aqui, hein? Agora vai dar bom. Pessoal, esse aqui é Sleeping Dogs, jogo lançado em 2012, distribuído pela Square Enix. Esse que foi um título que ele foi o sucessor espiritual da série True Crimes, né? Pra quem não conhece, True Crimes aí foi uma série que teve uns dois jogos ali que foram até que bem, né? Porém, tiveram... Ah, não precisa nem pegar veículo, cara. Tá aqui do lado. Eu vou fazer a missãozinha aqui das tríades. Só pra explicar um pouquinho sobre o jogo, tá? Isso aqui é um sucessor espiritual da série True Crimes, onde você era um policial e você também fazia trabalhos pra tríade, pra máfia, coisas tal coisa. Esse jogo aqui, ele se passa em Hong Kong, como vocês podem perceber aqui, ó. Altos paranauês aí, escritos em chinês. Eu já expliquei aqui como faz pra diferenciar o chinês do japonês e do coreano. Esse aqui, ó, obviamente, a escrita chinesa. Estamos aqui em Hong Kong. Hong Kong aí, onde controlamos um policial que está disfarçado numa gangue da tríade, né? A gente tem aqui de primeiro, já explicando uma coisinha bem interessante, que temos dois tipos de missão, né? Tem alguém aqui pedindo ajuda? Ah, não, isso aqui é um policial, né? Eu acho, não sei o que é isso aqui. Calma lá. Eu comecei ele há pouco tempo aqui nessa versão do PS3, então não tô manjando muito ainda, não. Não, calma, vou te bater não, irmão. Calma, calma. Calma, o cara se assustou. Mas nem era esse cara que eu queria conversar. Quem que era que eu queria conversar? Ah, não, era um policial mesmo. Beleza, ah, tá. Eu vi um negocinho azul no mapa aqui. Eu não sabia o que que era. Mas então, é o seguinte. Vocês estão vendo que ali na frente tem uma luzinha verde? Aquela luzinha verde significa missões da tríade, tá? A gente vai fazer uma missão aqui da Golden Koi, que é o restaurante aí da mãe do Winston, né? O chefe da tríade que a gente tá infiltrado. E ali no mapa também, o RubyDog tá colocando uma setinha, tem um símbolozinho azul, exatamente como esse daqui, só que azul, que é uma missão da polícia. É bem interessante, aí você fica intercalando, você vai pegando níveis de policial, níveis de bandido, aí de bandido você tem uma árvore específica de habilidades, é bem, bem legal mesmo. E Sleeping Dogs é um jogo ali que me surpreendeu muito na época que eu joguei, no ano de 2012, me surpreendeu muito na época que eu rejoguei no PS4, e temos historinha. Meu homem, Wei, como é que você tá? Você mandou bem lá no mercado ontem, valeu? Ah, cara, se eu tô fazendo meu melhor, obrigado pela chance que você tá me dando. Ah, uma boa atitude. É mesmo, dublagem simultânea, pessoal. Vocês estão gostando? Right now it's his room. But you know how to deal with him, huh? It'll be my fucking pleasure. I gotta take this. Take a few of the guys with you to back you up. Let's go. Certo, então só pra explicar um pouquinho, aquilo lá era um Winston, tá? A gente tá infiltrado na tríade dele, que tem uma treta pesada com os Dog Eyes. E aqui ele deu pra gente um trabalhinho pra coletar. Smack them around, no killing. Afraid of little blood? Dog Eyes is son on ye. We're taking the route, not declaring war. Beleza. Certo, ele deu um trabalhinho aqui pra gente amedrontar aí os Dog Eyes aí, dirigindo, calma lá, um busãozão aqui, pegando uma galerinha.
E aí a gente vai deixando o pessoal aí pra tretar com os dogais. Vai deixando o pessoal aí no ponto dos dogais. Ah, é, tem o drift, né, cara? Eu não joguei ele muito ainda, pessoal. Só joguei ele, tipo, por coisa de uma hora e meia. É, eu comecei ele de novo no PS3. A minha intenção, na verdade, vai ser fazer um guia de platina desse jogo, tá? Porque como ele é exatamente o mesmo da versão de PS4, né? Obviamente mais melhoradinho. Infelizmente o jogo tá em inglês, cara, que seria bem legal se tivesse em português. Mas esse aqui é um título que eu acho que é bem válido pra todo mundo que gosta de um jogo mundo aberto, cara. Ele tem um combate muito responsivo, que a gente vai mostrar aqui agora. Olha que legal esse combate. Vem, malandro. Toma. Ele tem um combate aqui que, obviamente, tem claras inspirações aí ao combate flow do Batman. Só que a gente tem aqui um estilo de arte marcial real mesmo, tá ligado? Isso eu acho muito legal, principalmente porque vocês sabem que eu sou um praticante de artes marcianas, cara. E eu vejo esses golpezinhos, deixa eu finalizar o malandro aqui, ó. Toma, malandragem! Eu vejo esses golpezinhos aqui, principalmente o golpe com o joelho, cara, e eu vejo que é uma execução realmente perfeita da joelhada que a gente treina em Muay Thai, tá ligado? Eu acho bem interessante, ó. Quadrado, quadrado, segura, quadrado, ó. É uma joelhada realmente muito, muito parecida com a do Muay Thai, cara. Eu acho isso muito legal. Olha isso, que da hora. A gente ativou o face aqui, né? Que é o momento onde a gente consegue ficar mais forte, né? A gente tá amedrontando a galerinha que tá ao nosso... Nossa, pega esse chutaço. A gente tá amedrontando, acho que eu tô batendo no amigo. A gente tá amedrontando aí a galerinha, né, e fica recuperando HP. Então o combate dele é estupidamente preciso, cara. Um combate muito, muito gostoso, tá ligado? A gente tem um counter aqui com o triângulo. É muito bacana finalizar os inimigos no cenário, ó. Finalizei ele aqui, ó. Não, bati a cabeça dele, não era isso não. Desculpa, meu querido, era pra te finalizar de uma outra forma. Ah, eu tô tretando com o Winston aí, ó. Tô pegando contexto. Ou não era o Winston, não sei. Mas então, eu tô fazendo aqui essa campanha, tô bem no começo, e o começo dela é bem padrão San Andreas, tá ligado? Caceta, tio. É, mão na direita, né? Eu esqueci, Hong Kong foi colonizado por britânicos, né? Então, é mão direita que eles dirigem, que é um saco lembrar disso toda hora. Mas então, o que eu tava falando? O jogo aqui, ele pega ali aquela sensação, vocês estão vendo que eu tô destruindo as coisas, que eu perco um pouquinho de ponto de polícia, né? O que não é interessante não, mas não afeta a platina, tá? A platina desse jogo é bem divertida e é bem simples também, cara. Vai ter o guiazinho dele futuramente, tá? Então pode ficar tranquilo. Se você tiver qualquer dúvida e quiser pegar ele pro PS4 futuramente, vai ter um videozinho explicando tudo beabá por beabá. Eu nunca usei esse termo na minha vida, beabá por beabá. Olha que horrível. Nunca mais vou usar, prometo. Mas é isso, então a gente no começo aqui tem essa inspiração, tem esse feeling muito GTA San Andreas, né? Da gente voltando pra Grover Street e ninguém respeitando a gente, e a gente tendo que provar nosso valor. E foi o que a gente falou ali com o Winston, né? Não, eu tô aqui pra fazer o meu melhor, o que você mandar eu fazer, eu vou fazer de forma perfeita, tá ligado? E isso é muito legal, cara. É muito legal mesmo você ter... Ih, outro busão dos dogais. Eu ia falar balas. Outro busão dos dogais aí, vamos pegar eles. Dirigindo o veículo aqui, a gente também tem uma mecânica bem interessante que eu acho que ele não vai apresentar agora. Tá, pressionar R3. Eita, malandro. Calma lá. O que tá acontecendo com a câmera? Nossa, ficou zoado aqui a câmera. Ah tá, R3 aqui é pra mostrar, é pra buzinar R3, aí L3 aparece o objetivozinho, tá, beleza. Tinha me confundido ali com os comandos, eu achei que ele ia apresentar aquele paranauê de pulo. Olha como o drift é útil, cara, tem que usar mais o drift. Eu achei que ele ia apresentar o paranauê de pulo, porque é o seguinte, aqui nesse jogo tem uma mecânica bem legal, que quando você tá dirigindo o carro... Eita, mano, tô perdendo o bicho. Quando você tá dirigindo o carro, você pode apertar X aqui. Aqui não vai deixar, porque eu tenho que bater naquele veículo, né. Mas você pode apertar o X e você pula para um outro carro que também tá em movimento, cara. Isso é muito legal, cara. É muito da hora mesmo, é bem legal fazer isso com moto, é bem legal fazer isso enquanto você tá numa moto para pegar um outro carro em movimento, cara. Você rouba outro carro em movimento. É muito bacana mesmo. E esse tipo de jogo aqui, tá ligado? Ele me faz ter saudade da época onde jogar alguma coisa que a Square distribuía era sinônimo de surpresas boas, tá ligado? E não, infelizmente, aí o que a gente teve como última referência da Square, eu aquele... Fallen God? Não, qual que é o nome do jogo? Babylon's Fall. Que o Babylon's Fall aí foi um jogo deveras
ruim, pra dizer o mínimo. Mano, Babylon's Fall teve um final de semana aí recente, tipo, há coisa de menos de um mês atrás aí, na data de gravação desse vídeo. Eita, o robuzão bateu. Aqui? Nossa, mas eu taquei o táxi na casa do chapéu. Que ele ficou com uma pessoa, cara, jogando no final de semana. Uma pessoa. É, isso demonstra realmente como a Square tá numa situação aí que ela não tá realmente querendo muito focar em videogame, né? Não é à toa que depois disso a gente teve aí o anúncio da Square abrindo mão de IPs como a do Tomb Raider, né? E também abrindo mão de estúdios que estavam sobre o guarda-chuva dela, que faziam trabalhos. Ih, matei um civil. Matei um inocente, que droga, hein? Abrindo mão do estúdios ali que fazia trabalho pra ela, né? Como, por exemplo, a Eidos ali. É Eidos? Não, a Crystal Dynamics? Eu não lembro. Mas é isso, não é mesmo? Vocês entenderam. Volta aqui, meu querido. Nossa, eu odeio esses bagulhos de ter que bater em busão. Ah, eu tô só matando a galera à toa aqui. Sai da frente, meu querido. Que eu tenho que pegar esse cara aqui no veículo mais lento possível. Pera lá, então. Porra, finalmente! Beleza, a gente fez a galerinha que tava de passageiro desistir, é isso? Eu não entendi muito bem essa segunda parte da missão não, mas ok. Drop the passengers of the night market, ok. Deixar os passageiros lá no mercado da noite, mercado da turno. Então aquele lá era o serviço de... Ih, a polícia tá atrás de mim. Aquele lá que eu bati era o serviço de busão dos dogais mesmo. Eu tenho que escapar do ambush. Seria o ambush o quê? A emboscada? É isso? Então é uma galerinha dos dogais que tá aqui atrás de mim. Então, ó. Calma lá. Ah, é o quadrado, mano. Eu sabia que eu tava apertando o botão errado. É o quadrado que eu uso pra bater, cara. É que eu não tô muito acostumado ainda com as mecânicas do jogo, porque, como eu falei, eu só joguei coisa de uma horinha dele, né? E tô gravando esse vídeo aqui. Pronto, aí sim. O passageiro aí reclamando aqui. Calma lá, passageiro. Vai chegar no mercado sim. Fica tranquilo aí. Fica tranquilão, fica tranquilão. Tá, então o círculo aqui dá o drift. Se liga! Que isso, irmão! Nenhum Velozes Furiosos é capaz de reproduzir essa cena aqui, malandro. Vocês viram? Toma, malandragem. Toma, tio. Toma. Tome. Tome. Cadê você? Ah, mas não para de aparecer inimigo, porra. Tá de sacanagem. Boa, foi. Tá, agora tem que manter ali a satisfação dos passageiros. Eita, maluco, os passageiros estão... Tá, caceta, eu vim pelo pior caminho possível. Tem umas escadinhas aqui, o passageiro não tá curtindo. Tá, o passageiro tá curtindo agora, coloquei numa rádio que eles gostam, colocando o Fábio Júnior ali, todo mundo gosta de Fábio Júnior. Aí a galera parou de reclamar. Sucesso então. Beleza, deixa eu dar um cavalinho de pau, eles vão curtindo, vão curtir, vamos dar 5 estrelas no aplicativo. Tá, aparentemente... Eita, não, aparentemente não deu muito certo, não. Beleza, calma lá, tamo de boa, tamo de boa. O passageiro é burro, eles esquecem. Olha lá, até de boa, aí chegamos, meu pô, pode gastar aí no mercado. Vai gastar aí, ó. Vai lá gastar. Me compra um noodle. Me compra um Paranauê aí. Essa foi provavelmente a coisa mais excitante que eu já fiz. Este rota. Ela perguntou se eu dirijo pra rota de alguma coisa. Teixe o quê? Mano? Não entendi. Não entendi, não. Tô poeta, não entendi. Minibus Racket. Ok. Retornar pro jogo. E assim, quando a gente finaliza a missão, né? A gente vê ali. Opa, o Jack. Tá, o Jack ali é o nosso contato. Dentro. Não necessariamente contato, porque parece que o cara é informante também, né? Mas é o nosso parceiro aí dentro da gangue, né? Ele que colocou a gente dentro da gangue. Aí ele falou que o tio dele agora confia nele, né? E aí perguntou se tá tudo beleza. E tá ok, tá tudo beleza, mano. Tá tudo maravilhosamente bem.
Aqui a gente também tem um favorzinho pra fazer nesse mercado. Calma lá, só deixa eu lembrar como é que eu saio. Tá saindo, esqueci que eu tava peladão. A gente tem um favorzinho aqui que é bem legal fazer esses favores. Pelo seguinte motivo, a gente vai ganhando Face Experience fazendo esses favores aqui, que são esses símbolozinhos. A bandeira do Brasil. Vai me dizer que não parece. Igualzinho a bandeira do Brasil, tio. Olha lá. A gente vai ganhando Face Experience, que ajuda no combate, né? O Face Experience aí faz a gente ter mais barrinha de face especial ali pra gente usar, que é aquela que eu expliquei. Temos aqui roupinhas pra ir comprando, mas não, eu sou soldado pelado. A gente pode ir comprando comidas, né? Comidinhas, quem escutou 99 vidas aí? A gente pode ir comprando comidinhas aí, opa, que eles vão dando mais, mais, como é que chama? Mais vida, vai dando mais dano na sua porrada, né? Você vai batendo mais forte. É bem interessante mesmo, você recupera seu HP, aumenta coisinhas, seus status ali. Ah, aumenta a regeneração básica da vida. Tranquilo, né? Legal. Vamos ver o favor que essa mina quer aqui, ó. Tá humilde? Que você quer? Any value is our car. You wanna sell it? No, I want you to run it in the harbor. Our insurance is really good. Okay. Tá, ela falou que o marido dela tá no hospital e ela não consegue pegar as contas. E... Michael's car, take Michael's car. E mandou eu pegar alguma coisa ali que eu fiquei... não consegui ler. Porque eu tava olhando o cara bugado ali nela. Mas tá de boa. Vamos lá pegar ela. Só lembrando que o nome que vocês estão vendo aí agora de fundo, pessoal, é os membros do canal, que eu agradeço imensamente pela responsa aqui de conseguir fazer esse canal se manter vivo. Muito obrigado mesmo, de verdade. Esse canal só consegue se manter por culpa dos senhores. Maluco, esse é o carro do cara? Eita, tio. Ok, né? Ah, é, olha só, a mão é no outro lado também, né? Lembra que a gente tava falando aí? Colônia britânica e tal? A mão também é do outro lado, obviamente, né? Se é a mão na direita, a guia também fica do outro lado, sai da frente. E a dirigibilidade é muito boa, cara. Porra, na moral. Esse jogo aqui, eu acho impressionante como é que esse jogo é de 2012 e... É, eu posso estar sendo injusto. É, eu vou ser injusto com a comparação que eu ia fazer, eu vou ficar quieto. Vou ficar quietinho aqui. E foi. Lindo. Era isso? Era pra me livrar do carro, né? Pegar a grana do seguro. Então, sucesso. Certo, era isso. Voltar pro jogo. Bonito. Cheiroso. Beleza, pessoal? Esse aqui vai ser um vídeo. Agradeço imensamente você que assistiu a gente até aqui. Não esquece que Sleeping Dogs vai voltar a aparecer aqui no canal, na sua versão aqui do PlayStation 3. E ele futuramente aparece aqui no canal também num guia de platina, tá? Mas isso aí vai, talvez, demorar um pouquinho, né? Porque a gente foca bastante nos jogos da Plus. Então, jogos de PlayStation 4, querendo ou não, tem uma prioridade aqui no canal. Meu querido, dá minha moto, por favor. Cadê? É a única que eu tenho. E, pô, espero aí de verdade poder trazer mais Sleeping Dogs pros senhores aí, porque, cara, que joguinho divertido, cara, na moral mesmo. Se você gosta de jogos de mundo aberto, gosta de um GTAzinho, gosta desses paradox aí, joga em Sleeping Dogs, ele fica direto em promoção na versão do PlayStation 4, que tem todas as DLCs, mas infelizmente não tem ali legenda, não tem localização, mas tem uma DLC bem legal, que é uma DLC de torneio de artes marciais, que é bem bacana mesmo. E aí vocês podem jogar, se divertir, conhecer qualquer coisa. Eu sou o Rubidogs, que eu já gostou do conteúdo, já sabe. Mas então, valeu, falou. Fui-se.